Oi pessoal, bem-vindo ao nosso canal São Vicente 40 Graus. Eu sou o Emerson e hoje eu vou ensinar vocês a preparar um nhoque maravilhoso, super fácil, com poucos ingredientes. Vocês vão adorar. Sabe aquela receita de vó? Pois é. Então não sai daí que eu já volto com o preparo, tá bom? Beijo. Vocês os ingredientes desse nhoque, é super fácil de fazer. Às vezes as pessoas ficam pensando que fazer nhoque dá um trabalhão do caramba, mas não dá não, né? Quem gosta de cozinhar não tem trabalho nenhum, porque ele é muito fácil. E esse nhoque eu fazia também lá no meu restaurante. Se vocês procurarem ali, aí no nosso canal, tem um vídeo que eu falo do restaurante. Eu acho que é o vídeo que eu falo, perdi tudo com a pandemia, que foi quando eu fechei o meu restaurante. Mas esse nhoque a gente preparava lá e servia ele, também o pessoal adorava. Então vamos lá para os ingredientes, olha aqui. Eu tenho aqui 1 kg de batata cozida, tá? Eu vou usar só uma gema e aproximadamente 250 gramas de farinha de trigo, só isso. Eu vou começar aqui, essa batata pessoal, eu vou explicar para vocês. Eu cozinhei ela e depois eu coloquei ela um pouco na geladeira para ela poder esfriar, tá? Não é legal trabalhar com a batata quente, porque aí ela vai ter muito líquido e aí a gente vai precisar usar mais farinha e não vai ficar um nhoque legal. Então o interessante é que esse nhoque a gente utilize pouca farinha nele, tá? Essa receita é da minha avó, gente, da Dona Lourdes. Gente, nem precisa de amassador. Ah, eu não tenho amassador. Pra que amassador? Vai no garfo, olha só, super prático, rápido. Ela já tá fria, a batata. Qual batata que eu utilizo pra fazer esse nhoque? Tem gente que utiliza aquela batata Asterix, que ela inclusive é um pouco até mais cara, né? Eu, particularmente, eu não gosto dessa batata, porque o nhoque fica seco. Embora a gente utilize menos farinha, porque ela é uma batata mais seca, não... Bom, eu já fiz com ela, e aí eu prefiro com essa, porque esse nhoque com essa batata é aquela batata mais barata que a gente encontra no mercado. Deixa o nhoque mais macio. Então, eu adoro trabalhar com essa batata. Vendo, gente? Não dá trabalho para amassar, super fácil. Gente, eu não tô usando luva porque eu tô aqui em casa, tá? Mas lá no restaurante eu utilizava luva sim. Esse nhoque é um prato legal para vocês fazerem para vender. Vocês que trabalham com delivery de marmitex, ou se você tem um restaurante, uma lanchonete, vale a pena, porque não é um prato caro. E não é legal, acho, você servir aqueles nhoque que você compra pronto em supermercado, sabe? Eu acho eles meio borrachudo. Eu prefiro esse. Bom, pessoal, agora a gente descarta o garfo, agora vai na mão, tá? Então, batata amassada. Agora eu vou colocar a nossa gema, uma só, tá? A gente não usa clara para não ter que ficar colocando muita farinha para a massa não ficar muito úmida. Uma pitada de sal, aí é a gosto, tá? E a farinha, pessoal. Agora é mão na massa, tá? Face to face.
pessoal, eu vou trabalhar com essa batata agora na bancada, tá? Com essa massa. Eu vou só lavar minha mão e aí a gente volta daqui a pouco com a massa na bancada para a gente poder sovar mais ela, tá bom? Bom, pessoal, agora eu vou polvilhar aqui a nossa bancada com farinha para a gente poder sovar um pouquinho mais essa massa. Gente, cozinha pequena é um problema, né? Meu Deus do céu! Mas a gente se vira, a gente dá um jeito. A gente não deixa de fazer as coisas porque a cozinha é pequena, não. Você vai polvilhando com farinha, pessoal, tá? Para ela não grudar. Pra gente poder deixar essa massa bem bonita. Aqueles 250 gramas que eu falei da farinha de trigo, ainda está sendo usada aqui, ó. Esse polvilha, esse, conforme eu vou trabalhando ela, sovando e colocando farinha, eu ainda estou usando aqueles 150, aqueles 250 gramas, tá? Pessoal, não esqueça de se inscrever aqui no canal, de apertar o sininho lá, clica no sininho, porque sempre que tiver vídeo novo, vocês ficam sabendo, tá? Esse é mais um vídeo da série Receitas do Emerson. A gente tem bastante conteúdo no nosso canal, tá? Curte, comenta o que vocês acharam dessa receita. Compartilha com os amigos. E ajuda o Emerson aqui no nosso canal a sempre estar postando bastante receitas para vocês. Eu não esqueci dos caldos, não. Eu preparei um caldo bem gostoso que dá para vocês venderem, que é uma delícia, que é uma canja. E eu vou continuar a preparar os outros caldos que eu preparava lá no meu restaurante, que era show de bola, carro-chefe, os caldos lá. E eu ganhava bastante dinheiro com eles, tá? Depois eu vou explicar para vocês também que vão servir esse nhoque no restaurante, como que vocês podem armazenar eles de forma que vocês não tenham que preparar tudo de uma vez aquele nhoque para servir naquele momento, na hora do almoço, né? Porque aí o molho começa a ficar seco no nhoque e aí não fica legal você servir. Então o que a gente fazia? A gente cozinhava o nhoque, a gente colocava ele em sacos plásticos, né? A porção é ideal para cada prato, que era 200, 250 gramas cada saquinho, e aí a gente levava para a geladeira. Então, quando a pessoa pedia um prato na hora, a gente tirava, jogava na água novamente, ele dava só uma ferventada, a gente colocava no prato, jogava o molho e servia quentinho, gostoso na hora, tá? É, dá para fazer isso também com macarrão.
Mas eu vou gravar um vídeo com essas dicas para vocês que vocês vão adorar. Bom, pessoal, agora aqui do outro lado, a cozinha é pequena, é isso. Eu vou polvilhar aqui. Eu não uso nhoqueira, tá? Eu vou só ligar aqui a água pra gente poder colocar o nhoque na pra ferver. Eu vou polvilhar a nossa bancada aqui. Tá sequinha pra gente poder enrolar esses nhoques e cortar eles. Ai, gente, eu gosto tanto de nhoque, meu Deus do céu. Sempre que eu tô na minha irmã, ela fala, vamos fazer nhoque? Vamos fazer? A gente adora, meu pai ama de paixão nhoque. Prontinho. Bota a minha mesa, eu limpo a minha mão, a massa ficou. Vou pegar uma faca aqui. Prontinho. Espera só um pouquinho que eu tô sentindo. Eu liguei o fogo errado, tava sentindo um cheiro de queimado. Liguei o fogo daqui, ó. Mas é o fogo de lá. Ainda bem que eu senti um cheiro. Pronto. Vamos lá. Ó, gente, deixa eu mostrar pra vocês a farinha. Farinha de 1 quilo, tá? Essa aqui é a dobra dela. Olha o que eu usei. Né? Então, não precisa utilizar muita farinha. Vai ficar mole, Emerson? Não, não vai ficar mole. Ele vai ficar gostoso, vai ficar macio. Não vai ficar aquele... aquele nhoque duro, sabe? Aquele nhoque só com gosto de farinha. Então aqui, ó. E é isso aí, pessoal, ó. Eu não gosto daquele nhoque também muito pequenininho, então eu corto dessa forma. E aí é o gosto de vocês. Vocês cortem da maneira que vocês acharem melhor, que vocês gostem mais. Às vezes tem gente que não gosta dele muito grande. Eu prefiro ele um pouquinho grandinho. Dá pra fazer nhoque recheado com esse, com essa massa? Dá sim. Depois eu explico pra vocês como fazer. Coitada da minha pia, né, gente? Vocês estão pensando assim, nossa, ele tá cortando a pia. Pois é. É o único espaço que eu tenho pra fazer o meu nhoque. Eu podia cortar também na tábua, né? Mas eu acho que vai me dar mais trabalho. Vou polvilhar mais um pouquinho de farinha aqui. Vendo, gente? Se vocês não tiverem nhoqueira na casa de vocês, não tem problema. Mas facilita muito, principalmente se você for fazer para vender. Acho que a nhoqueira faz muita sujeira. Gruda tudo. Esse 1 quilo aqui, galera, de nhoque que eu tô fazendo, rende até 4 porções, tá? E aí, se vocês forem fazer em grande quantidade, é só multiplicar aí a quantidade de ingredientes.
Pessoal, a minha mãe, ela também aprendeu essa receita com a minha avó. E ela usa essa mesma massa para fazer um bolinho de batata que é sensacional, com a mesma massa. Eu preparei uma carne moída aqui para fazer também esse bolinho para vocês verem. Pessoal, vou pedir para o nosso cameraman cortar um pouco o vídeo só para pegar a carne moída que eu já deixei pronta para eu fazer o bolinho para vocês verem, tá bom? Pessoal, agora eu vou fazer para vocês o bolinho de batata frito que fica maravilhoso. Tá vendo a massa que eu estou pegando? Aqui eu tenho a carne moída que eu já preparei, que tá uma delícia. E aí vocês fazem o recheio de vocês, gente, a gosto, tá? Como vocês acharem melhor. Mais um pedacinho de massa aqui. Gente, minha mãe tem uma prática de fazer esse bolinho, é que é difícil eu fazer. Eu inventei de fazer agora para vocês verem como que funciona, tá? Vou deixar aqui esse bolinho, vou fazer outro. Eu tenho a prática ruim, a prática com bolinho eu não tenho muito não. Gente, vou ser sincero, para fazer bolinho eu sou uma negação, mas tudo bem. Era só para mostrar para vocês que a massa também é possível vocês fazerem um bolinho bem gostoso.
mais um bolinho aqui. Vou fazer mais outro bolinho. Pessoal, tá vendo? Se vocês forem fazer o nhoque recheado, vocês vão ter que abrir a massa, de repente se vocês forem colocar queijo, colocar o queijo, claro, com uma quantidade menor, fazer a bolinha e levar para o fogo para cozinhar o nhoque recheado. Só mais um bolinho. Vou aproveitar essa última massa aqui para fazer mais um. Caprichar no recheio, né? E aí vocês podem fazer com o que vocês quiserem, com frango, calabresa, tá? E aí vocês usem a criatividade para fazer do gosto de vocês. Mas a base, a massa é essa. Pronto, pessoal, fiz 4 bolinhos com aquela massa e eu acho que essa quantidade aqui serve umas duas, três pessoas de nhoque. Então dá para um almoço aí para um casal legal, tá? Daqui a pouco a gente volta, que aí eu vou começar a ferver o nhoque para vocês verem, tá bom? Cozinhar eles. Pessoal, agora a gente vai cozinhar os nhoques, tá? A água já está fervendo aqui, ó. E aí eu vou colocando os nhoques. Para cozinhar. Como que eu sei que eles estão cozidos? Eles começam a levantar. Quando vocês perceberem que o nhoque está boiando na água. Ai, gente, está quente a água, desculpa. Espirrar, tomem cuidado. Quando vocês perceberem que o nhoque está levantando na água, ele já está pronto, já tá, você já pode tirar. Eu coloquei água, óleo e um pouquinho de sal para ferver. E aí eu tiro com a minha peneirinha aqui, tá?
pessoal, já está começando a levantar. E aí, conforme ele for levantando, eu vou tirando. Ó, tá vendo, ó, como ele fica? Ele não fica molenga. Ó. Também não fica duro. Ele fica macio. Gente, nada de colocar maisena ou qualquer outro tipo de ingrediente pra ele ficar duro, porque senão ele fica ruim. Olha que nhoque lindo, gente. Vou até baixar um pouquinho o fogo, porque eu acho que está muito alto nessa água. Então, pessoal, no restaurante, eu tirava as porções de 200, 150 gramas, colocava no saquinho, colocava numa geladeira, e colocava na geladeira, levava para a geladeira. Então, eu conseguia servir o nhoque sempre fresquinho durante todo o dia. Eu não deixava para o dia seguinte. Era sempre para servir no mesmo dia, mas para eu não temperar o nhoque com o molho e ficar aquele molho seco depois, principalmente se você for servir à la carte. A gente cozinha, né? A gente já tá até acostumado a se queimar. Me queimava tanto naquela cozinha do restaurante. Não é fácil? É muito simples de fazer. E nem dá tanto trabalho assim. Aqui dá muita, faz muita sujeira, né? Faz na pia. Mas ela é muito, muito simples. É uma receita muito fácil, com poucos ingredientes. É um prato gostoso. Gente, mais uma vez, não deixa de seguir a gente, tá? Segue lá, dá uma força pro nosso canal, comenta se você fez a receita, o que você achou dela, compartilha com os amigos, olha o Emerson lá do canal São Vicente 40 Graus, ele fez o nhoque que ficou legal, vamos fazer? Tem a nosso Instagram também, que é o São Vicente 40 Graus, que eu tô sempre postando bastante conteúdo sobre a cidade aqui de São Vicente. Tá vendo, ó? Começando a subir. Eu tiro. Qualquer hora eu apresento pra vocês o só não tem segredinho assim aqui. E aí, cada vez na massa, você consegue fazer os bolinhos que fica delicioso. Prontinho, vou desligar o fogo aqui. E
agora eu vou temperar esse nhoque, e aí vocês utilizem o molho que vocês mais gostarem, tá? Eu fiz um molho vermelho ao sugo, bem gostoso. Eu lavo, tá? Eu passo uma água nesse nhoque. Pra tirar um pouco do efeito de farinha, mas dá uma olhada, gente. Olha como ele fica, ó. Ele não gruda, ele fica maravilhoso. Vocês viram o tanto de farinha que eu usei. Eu usei bem pouco farinha, tá? Então daqui a pouco eu volto com ele pronto, temperado, tá bom? Oi, pessoal. Bom, eu vou temperar então o nosso nhoque, tá? Ó, tá aqui, vocês viram que eu lavei ele, tá bem lavadinho. Eu vou despejar agora na nossa travessa. Coloquei um pouquinho de molho aqui no fundo. Gente, o molho vocês façam de acordo com o agrado de vocês. O meu molho é esse aqui. Eu não gosto daquele molho muito vermelhão, tá? Por quê, gente? Porque eu jogo queijo em cima para derreter, tá? Então ele fica um molho meio rosé quando eu jogo queijo, tá? O que vocês podem fazer também? É que eu não vou fazer isso, eu vou jogar o queijo, tá? Picado, ele vai derreter com molho quente. Mas você pode também, na travessa, colocar o queijo em cima e levar para gratinar no forno, tá? Então, ó. Gente, olha que delícia. Fala sério. Muito bom. Tô achando que eu vou gratinar esse nhoque, viu? Eu vou experimentar um só para vocês verem a maldade. Com a colher mesmo. Tá muito bom, pessoal. Daqui a pouco eu volto com um bolinho frito também. E o prato já preparado pra gente fazer a foto, tá bom? Obrigado. Pessoal, agora eu vou fritar o bolinho, tá? Ficou muita bagunça, depois eu vou ter que dar uma limpada em tudo isso. Mas eu vou fritar o bolinho pra vocês verem como que fica. O óleo ainda tá meio frio. Vamos lá, pessoal. Vou colocar mais um aqui no óleo. Pronto. Tá dois de cada vez. Olha, mexer com farinha, gente, é complicado, porque tudo fica com farinha. Pessoal, comenta se vocês estão gostando dessa receita, o que vocês gostariam de sugerir aqui dessa receita. Fiquem à vontade, eu respondo todo mundo que comenta, tá? Eu fico muito feliz quando vocês comentar alguma coisa aí nos vídeos, tá? Então esse é mais um vídeo aqui do nosso canal de receitas que eu tô trazendo para vocês, que eu gosto de cozinhar, que eu conheço, então eu tô sempre trazendo para vocês algo diferente. Tem um quadro novo que eu vou fazer aqui no nosso canal, que é o papo 40 graus. Gente, vai ser muito divertido esse papo 40 graus. É papo quente, é papo gostoso. Só por conta da pandemia agora que a gente não está podendo fazer as gravações. Mas aí a gente vai esperar terminar esse pesadelo que a gente está vivendo nesse momento, né? Para a gente poder retomar e fazer esses quadros. Eu estou pensando se eu faço via conferência de vídeo, né? Com as pessoas que eu quero conversar sobre diversos assuntos, mas aí vocês vão vendo, vão acompanhando aí no canal, tá? Por isso que eu falo, não deixa de se inscrever no nosso canal, São Vicente 40 graus. Vamos ver, olha só, vou dar uma viradinha.
Ai, gente, esse bolinho é muito gostoso. Meu Deus do céu, lembrei da minha mãe agora. Vocês viram que eu arrisquei, né? Porque eu não ia fazer esse bolinho. Eu tava com a carne moída pronta, feita, eu ia fazer outra coisa com a carne moída. Aí eu pensei, bom, vou fazer esse bolinho. Nunca fiz, foi a primeira vez que eu fiz esse bolinho aqui. Porque eu não sei como que enrola direitinho, como é que fecha. Minha mãe tem uma prática que ela vai, ela faz um atrás do outro assim, bem rápido. Eu não tenho tanto essa prática, né? Mas até que saiu bonitinho para quem fez a primeira vez. Mas o objetivo mesmo era mostrar para vocês o nhoque. Mas eu quis mostrar para vocês que a massa também dá para fazer esse bolinho, tá? Porque a massa é muito simples, vocês viram, muito fácil de fazer. Eu já comi alguns aqui, mas tá muito gostoso, tá muito bom. Bom de verdade, gente. Tá quase ficando bom esse bolinho aqui. Minha mãe, quando ela faz em casa, ela faz também de palmito, que meu pai gosta muito. Ela faz um recheio lá do jeito dela, todo temperado, que é uma delícia. E fica muito gostoso. De frango também, deve ficar muito gostoso. Eu nunca comi o de frango, com recheio de frango, mas deve ficar muito bom. Minha mãe sempre fazia o de carne moída, com ovo, ou de palmito, que meu pai gosta. Mas o de frango deve ficar muito bom. Gente, ó, esse aqui já tá bom. Eu vou colocar aqui. Ai, que bolinho bonitão. Esse aqui também, gente. Esse aqui já tá bom. Agora eu vou colocar esses outros aqui pra... Gente, eu tô sem espaço. Mas tudo bem. Vou colocar aqui esses outros dois para poder fritar. Agora o óleo tá mais quente. Pronto. Bom, pessoal, é isso. Nhoque pronto, bolinho pronto, mas deixa, antes de eu preparar o prato para foto, eu vou, mesmo com essa bagunça aqui, não tem problema, com a farinha aqui na bancada, eu vou cortar um para vocês verem, tá? Deixa eu pegar um outro garfo aqui. Ah. Vou cortar ele, porque ele tá quente, senão eu ia abrir ele com a mão. Gente, céu, fala sério. Meu Deus do céu. Olha isso. Só não vou comer, mas vou tentar comer ele agora. Porque... Gente, tá muito quente, não dá. Tá muito quente. Não dá pra comer agora. Ó, me deu água na boca. Só de ver cortando esse bolinho. Mas é isso, pessoal. Terminar de fritar aqui esses outros dois bolinhos. Vou preparar o prato pra foto. Obrigado por vocês terem ficado comigo até aqui. Tá? E um beijo até o próximo vídeo. Tchau, tchau.